Dois amigos que gostam de explorar lugares abandonados decidiram ir para esse shopping abandonado que serviu como um cenário de um filme de terror. Antes de qualquer coisa, tu já seguiu a minha conta secundária? Eu vou deixar ela aqui na descrição. Se alguém sabe qual é o filme, deixa aqui nos comentários. Mas, gente, que bizarro. Ficou tudo igual desde que gravaram o filme. E, gente, imagina a vibe desse lugar abandonado há tantos anos e não fazem nada com ele. Tá simplesmente lá abandonado e é um lugar gigante. Imagina o valor que foi investido pra fazer esse shopping pra se tornar um nada. Aqui eles estão falando que foi usado em um filme de zumbi. Bizarro, gente. Muito bizarro. Ali eles postaram a exploração completa no YouTube. Cara, deve ser legal. Tipo, eu gostaria de explorar lugares assim, de dia, de noite, sem condições. Mas como eles foram de dia, achei bem de boa e eu iria.